Aqui, ó. Eu vou te filmar, fofinho. Gente, olha só o que ele está fazendo comigo. Olha meu braço todo zunhado. Ele não me deixa quieta. Fofinho. E este. E esse daqui ainda ri, ó. Ainda dá risada. Olha só o que ele está fazendo comigo. Fofinho. Olá na cama. Quem aguenta uma criatura dessa? Eu vou te colocar no YouTube Tá mordendo até você, para gente. todo mundo ver o que você está fazendo comigo. Olha sua bolinha lá, debaixo do sofá. Cadê aqui? Por que você não vai brincar com ela? Ele Gente. tinha medo dela. Vixe, mostrou bem tua cama lá desarrumada. Mas é assim, É minha gente, é cama não, vida. viu, gente? É vida real. É a cama dele, sim, que ele É a não cama arrumou. dela, acredita? Ô, oh, coitado. É a cama dela, acredita, gente? Aí ele saiu agora ali, ó. Eu estou indignado com você, mãe. Tá indignadíssimo. Estou Olha lá, ó. indignado Ele com você, saiu mãe. agora. Ai, misericórdia. Vou pôr no YouTube para vocês verem o que fofinho tá fazendo comigo.